Eita, essa aqui eu gosto, hein, tropa. Essa cala aqui eu gosto, hein. Vem dizer que a mentira é fio, hein, rapaziada. É. Ai, cala pelona. Aqui não observa já, ó. Só limpa esse squad, já tem um squad vindo. Ai, da merda, cara. Daqui cair já numa arma matando um, velho. Esse cara aqui tá com uma cara de que tá de clã. Caiu. Caiu. Ai, ai. Ai, Beck apelão. Tá de MP, parceiro. Uma rajadinha só, rapaziada. É pra lona. Já foi o squadzinho. Parceiro, solo versus squad. Caiu na queda aqui, ó. Que é o principal. Consegui sair vivo. É partidão, rapaziada. É partidão. Não pode perder vídeo. Eu tô jogando. Eu não tô em São Paulo, né, rapaziada? Eu tô no lugarzinho que eu costumo dizer onde tudo começou. Tô com outro mousepad. Mouse é igual, tá ligado? Mas mousepad ainda não chegou. Comprei um do lado de São Paulo pra cá. Ainda não chegou. Bora lá. Nada justifica. Tanto gravar aquele vídeo dando pra vocês solo versus squad. Vocês sempre me pedem aí no canal. Bora ver, hein, rapaziada. Tu tá gostando da ideia aí? Dos vídeos de revelações, dos vídeos de dicas. Mano, já deixa o likezão aí. É, a galera tá me pedindo muito vídeo de movimentação, rapaziada. Mas eu já expliquei pra vocês. Movimentação é a parada que é bom ter. É. Mas, mano, não é o que, tipo assim, ganha o jogo não, mano. O que ganha o jogo é ter mira mesmo. Dá aquele capa insano. Já deu capa roxa. É, movimentação é só uma coisinha ali que tu acrescenta e tal. Aí fica bom. Mas é bom, rapaziada. Bom tu tentar melhorar em todos os. Tá ligado? Movimentação, mano, tu melhora como? Jogando solo versus squad também, mano. Solo versus duo. E aí, o que vai acontecer? Tu vai trocar com dois caras ao mesmo tempo. Tu vai ter que, tipo, matar o dali e o daqui ao mesmo tempo. Tu tem que ter uma movimentação boa, tá? Isso tudo influencia. O negócio da movimentação, acho que é o, tipo, pensar rápido também. Então, o cara que pensa rápido, mano, tá bom. E o rapaziada tá reclamando muito da Bipa de agora, falando que tá nerfada, mano. Fiquei com as pai da fight. Ó, o fake. Aqui já até trocou de nick. É que o nick é tenso, mano. Troca de nick mais que cueca. Foi já, rapaziada. Desci, mano. Desci, que eu tô bolado. Deixa eu matar alguém aqui. Poucas ideias. A cidade tá errada, mano. Errada. Vou deixar aquela aumentada aqui, porque como eu falei, rapaziada, eu tô com outro mousepad, então é totalmente diferente, mano. Minúsculo, eu jogo arrastando o braço. Aí sai do mousepad, eu volto. É que, né? Dá um jeito. Depois eu gravar vídeo, depois eu jogar camp. É por isso que eu fico reclamando. Só tem gente que tá sempre culpando alguma coisa, tá ligado? Em vez de correr atrás do que quer. Eu acho que é o pior fator, rapaziada. Free Fire. Fire tem uma galera que é muito mimimi. Vamos supor, eu sou MVP do bagulho. Aí o cara lança lá. Só é porque é emulador. Mas meu parceiro, se eu não treinasse antigamente, evoluísse, nunca que eu ia ser nada, rapaziada. Tá ligado? Aí o cara, em vez de focar no dele, evoluir, fica fazendo o quê? Me perturbando. Aí eu já mando o quê? Tá, mamadinha, bebê. Brincadeiras à parte, tá? Mas, mano, é chatão, velho. O cara só. Cara, em vez de, tipo assim, entender que ele só vai evoluir depois que ele parar de culpar as coisas, tipo, sempre querer dar uma justificativa, tá ligado? Ah, por que o Beck é bom e eu não sou? Ah, porque ele é emulador, eu sou mobile, tá ligado? Sempre culpar alguém, igual ele morre. Ele morre, ah, meu telefone é ruim. Mano, foda, mano. Gente assim, não precisa nem falar muita coisa, mano. Nem falar muita coisa que.
compensa. Agora safe, tropa. Tem dois vivos, já foi três. Ficar desembolado. É maneiro, hein, mano. Eu gosto. Safe troll. Fecha muito aqui. E... acho que como é essa aqui, eu acho que é fechada. Meio focado, rapaziada, pra não perder o vídeo. Precisa dar vídeo pros meus fãs. Rapaziada, quase 800 mil, mano. Dá aquela moral, rapaziada. Dá divulgada, mano. Divulga. O Insta, ó, tá chegando a 550 mil. Então, arroba B4KFF. Segue no Insta, rapaziada. Vai ajudar demais, mano. Tira na guarita. Que massacre, eu digo que é o lugar que sempre tem treta, né, rapaziada. Ah, tem nada a fazer. Vou, Bima. Morrer lá em Bima. Tá mole aqui, deixa eu tocar com todo mundo ao mesmo tempo, mano. Descer de bocão ali, pum, do nada, 4x4. Aí já era. Aí já era, doidão. Você fica me zoando que todo vídeo eu fico cantando uma música, mas isso é só em campeonato. Quando é ranqueada normal, a gente joga merda. O lance de eu cantar as músicas em campeonato, rapaziada, é pra tirar os moleques do foco, tá ligado? Tipo assim, não ficar nervoso. Aí eu te canto alguma coisa, a parada deu gritar. É pra acelerar o ritmo, tá ligado? Quando tem que acelerar. E assim vai, mano. Eu, ao longo do tempo, aprendi algumas coisinhas, né, mano? Aí a gente pega a visão. É, mano, mas estamos numa sequência chata, tropa. Sequência chata, que eu falo... tem um grupo, né, que é todo mundo. É o time da God, o time da B8. O time de mod é da galera da PM. É um grupo todo no WhatsApp, todo mundo. Aí eu te ganho, eu já vou lá zoar, mano. Aí eu te perde, a moleque zoa. Eu falo, relaxa, mano. Aí a gente vai ser campeão de novo. Aí eu vou lá, mando no grupo de novo. É Lizinho, aposented. Mano, mas é muito engraçado, velho. Galera acha que a gente tem muita treta e tudo mais, mas, mano, nem compensa ter treta. O bagulho é zoar todo mundo mesmo, ser feliz. É isso. E tô tentando, rapaz, trazer o Black aí pra gravar um vídeo. Eu até marquei com ele já. Vai sair vídeozinho com o Black, mano. Vai sair vídeozinho com o gordinho capudo. Insano aqui no canal. Aí, já peguei, ó. Ó a safe, ó. Onde fechou? Pai é monstro. Pula pra safe logo, mano. Fechou um carinha pra dar tiro, mano. Pensa de jogar solo versus squad é isso. Tem hora que não acha ninguém, tem hora que faz tudo. Aí tem um só. Contra todo mundo, morre. Aí, tururu. Perdeu o vídeo. Achei uma brincadeira, rapaziada. Olha o tamanho do vinho do mousepad que meu padrasto me... olha o tamanho da minha cabeça, mano. Não dá nem pra brincar direito. A cara já deve ter time que tá rotacionando. A costa aqui. Rapaziada, tirando Free Fire, o que, que vocês mais gostam de fazer, mano? Comenta aí no vídeo, pra eu ter aquela noção, mano, do que eu posso trazer além de Free Fire no canal. Às vezes você fala, pô, curto um futebolzinho. Aí eu marco um futezinho com a galera da casa, tá ligado? Gravo. Lanço aqui no canal. Pra trazer também, pegou a visão? Ah, gosto de... sair pra curtir. Aí eu gravo um rolezinho com os moleques. Austrália. Aí trago pro canal. Aí você me fala aí, rapaziada. O que vocês gostam de fazer, mano? A gente tá tentando agora... foi pra começar a viajar, sabe? Viajar de vez em quando pra outro estado. Igual a gente foi pra Maceió. Aí pra Fortaleza. Aí pra outros lugares, assim, tá ligado? Pra começar a gravar. E acho que era um conteúdo bacana de trazer aqui um vlogzinho. Vlog... mano. Mas aí vocês dão ideia, sabe? Você fala aí o que você gosta de fazer pra eu poder trazer, mano. Tô jogando pra ganhar, hein, tropa. Pra perder, não. Então, não tô trocando muito tiro. Aí você vê a movimentação aí, ó. Tô marcando ponta de safe aqui pra ver se vai vir um doidão. Quanto que é o ITA? Acaba com o sonho de pegar mestre. Mas é basicamente isso. Ó a Vit. Eu tenho uma vídeo. Então, a gente tem que botar na árvore ali. Tem que jogar lá embaixo, doido. Aquele cara ali de baixo é tomar um rajadão, rapaziada. Não tá escrito. Sozinho rápido.
tá rajando. Atrás de facção. Cara chato, mano. Abri. Bom. Agora tu corre não, dedão. Agora. Ó, leão. Vai, meu parceiro. Abre mira. Não sei, tropa. Mano, eu tô subindo capa, mano. Que mousepad é aí, cara? Ah, vai chegar, tropa. Vai chegar o mousepadzinho insano. Espero que vocês não fiquem tristes com a gameplay desavançada, né? Que o backzinho tava avançado. Aí agora essa gameplay tá meia... mais ou menos meia boca, assim, mas... fiquem tristes, não. Esse backzinho ainda tá no nível alto, rapaziada. Pra vocês que... tá... é, né? E realmente, mano, esse mousepad aqui é muito diferente, velho. Vou avançar aqui logo, rapaziada. Vou passar aqui, tá com o som. Dropinho nato. Entendeu? O cara estragou a tática de mestre aqui. O cara nem entendia nada, tropa. Agora mesmo. Tô no modo. Aí não, né, meu cria. MP é osso, né? Querer pagar de brabo assim. Fica feio pra mim, fica feio pra tu. Tem que vir tranquilo. Quando se trata de M40, olha o cara lá. Não tem mousepad pra arrastar pra direita, mano. Cara, agora que cara ele fica. Lagou, né? Eu não entendi nada. Aquele lá tava passando. Rapaziada, quando o cara tá agachado. Quando o cara tiver agachado. Pra você, abre a mira e raja pro chão. Esquece. É só capa, é certo. Certo, é certo. O cara aqui vai destruir. É o Bomberman. Ai, aquela ali vai. Aquela ali vai, hein. Tem que fazer o milagre aqui. Que foda. Mata esse cara. Falou que precisa backzinho no treme. Bota em ação, já era. Tá pro meu. Não posso morrer atropelado, né? Estragar o vídeo. Aí eu fico desacreditado. Será que eu perco, tropa? Um X1, um X2. Tem gel. Ai, meu capa. É bom, hein? É bom, hein, tropa? Mano, fechou pra esquerda ali. Eu acho que vai dar merda pra mim. O cordinho aqui tá maior, mas... tá tipo... vou ter que correr pra aberto e dar aquela retão nele, tropa. Pra mim. Pra ele vai fechar. Assim, já adiantei. Vai ter que dar um retão. Ai, só peitão, escarapelona. Rapaziada, deixa o likezão no vídeo. Tá aí um saldozinho versus squad conversando com vocês, trocando aquele papo diferenciado. E é nóis, hein. Se inscreve no canal, doidão, que tá insano, hein. É nóis. Fui, tropa. Beijo do backzinho pra ele, não.